E o Seca Afonso querendo unha cidade sen muros nen ameias. En definitiva, ambos os dois querían un país libre, xusto e igualitario. Sabes, eu estou preso, mas também não sou um homem mau. Viste como foi? Não sejas rabugenta e ajuda ao Pedro. Se ele estiver birrento, lembra-te que ainda é bebê e tu és mais crescida que ele. O que não gosto é que sejas egoísta, porque é muito feio. Se alguma das tuas amigas querem tudo para elas, deixa lá. Elas fazem mal, mas tu não. Explica-lhes que não devem ser egoístas. Tem cuidado com os sugos e outras porcarias iguais, porque ainda podes ficar sem dentes. Depois, mesmo que os queiras, já ninguém te os pode pôr. Ficas como os velhinhos. Alguns tinham a mania de comer guloseimas, gelados e caramelos, e também chocolates. Lembro-me muito de ti e do Pedro. O Zé ainda não cortou as barbas. Diz a Lena que eu não gosto que ela seja desarrumada. Todos têm que ajudar a mãe e a Dina. Muitos beijos do Zeca Pai. Uma casa clandestina que a companheira e a filha caiu nas garras da CIA. Diz a limpiar nossa gente, quero que saibam aí que no Brasil já morreram a tortura mais de mil. Diz a limpiar nossa gente, quero que saibam aí que no Brasil já morreram a tortura mais de mil. Ararundirundare, arararundirundaro, arararundirundare, undarundarundaro, arararundirundare, arararundirundaro, arararundirundare, undarundarundaro. Ao lado dos explorados no combate à opressão, não importa que me matem, outros amigos virão. Lá no sertão nordestino, terra de tanta pobreza, com Francisco Julião, crias ligas calturesas. Na prisão de Tiradentes, depois da greve de fome, e mais de sintomas borras, não há tortura que o dome. Fascistas da
mesma igualha ao tempo Carlos Lacerda. Sabem que o povo não falha, seja aqui ou noutra terra. Em Santa Cruz há um monstro, só não vê quem não tem vista. Deu sete voltas à terra, chamaram-lhe imperialista. Diz a limpia a nossa gente, quero que saibam daí, que no Brasil já morreram da tortura mais de mil. Diz a limpia a nossa gente, quero que saibam daí, que no Brasil já morreram da tortura mais de mil. Santa Cruz na fortaleza está presa ali Pio de Freitas, homem de grande firmeza. De 1954, em plena época da ceifa do trigo, Catarina e mais 13 outras ceifeiras foram reclamar com o feitor da propriedade onde trabalhavam para obter um aumento de 2 escudos pela jorna. Catarina fora escolhida pelas suas colegas para apresentar as suas reivindicações. A uma pergunta do tenente da guarda, Catarina terá respondido que só queriam trabalho e pão. Como resposta, teve uma bofetada que a enviou ao chão. Ao levantar-se, terá dito: já agora mate-me. O tenente da guarda disparou 3 balas que lhe estilhaçaram as vértebras. Esta é a história da Catarina Eufémia. Eu queria só dizer que hoje podem não haver Catarinas neste sentido de levar 3 balas, mas há muitas Catarinas que pedem trabalho e pão e que são ameaçadas todos os dias na sua dignidade. E daria a importância de cantar esta música para dizer que essas pessoas não são esquecidas.